Sou Débora Wetzel, diretora do Banco Mundial aqui em Brasil. Eu sou aqui hoje em Rio Grande do Sul para lançar o Observatório de Práticas Digitais aqui, com o governo estadual e com o FGV. Esse trabalho é muito importante porque dá a possibilidade de experimentar e inovar com novos usos das técnicos e metodologias digitais. Por exemplo, nós podemos observar as obras em andamento aqui em Rio Grande do Sul. Nós podemos compartilhar as informações sobre recursos orçamentários. Nós podemos compartilhar com pessoas, as cidadãos, os trabalhos, as informações, as coisas inovadoras do governo. Ao lado do Banco Mundial, somos aqui compartilhando suas experiências de todas as partes do mundo, da Estônia, dos Estados Unidos, de muitos lugares. Esse trabalho é também uma coisa inovadora a causa da importância de transparência de serviços públicos e a necessidade de compartilhar com o cidadão os resultados que tem aqui em Rio Grande do Sul. Essa dá uma possibilidade de maior confiança e melhor relacionamento entre o Estado e a cidadania.